Então, Paulo Branco, médico proctologista, acabei de colocar luva, laser, cirurgia convencional, sempre falo que é mais difícil a cirurgia com laser que a cirurgia convencional. Eu acho que eu entendo que o senhor está autorizado a operar com laser, cirurgião com mais de 10 anos de experiência, 10, 15 anos, porque o laser é muito difícil ser guiado por uma luz. Eu vou drenar agora um abscesso perianal e quero deixar bem claro que o tratamento do abscesso perianal é drenagem e cirurgia e antibiótico terapia. Drenagem cirúrgica e antibiótico terapia. Muitos proctologistas falam que não, antibiótico é secundário. Ele não é secundário principalmente nos pacientes de risco. Os imunossuprimidos, os transplantados, HIV com carga viral, diabetes tipo 2, doença autoimune, é necessário o antibiótico. Eu deparei com um vídeo, doutores falando que não, só drenagem não. Drenagem e antibiótico terapia. Você pegou pacientes com apendicite supurada e comparou grupos, só antibiótico, mortalidade alta. Só drenagem, mortalidade alta. Sucessão dos dois, mortalidade baixíssima. Então, abscesso, coleção, é drenagem ampla e antibiótico terapia, tá bom? Entra no meu canal de vídeo, arroba proctologista, o maior canal de vídeos do mundo, 3.600 vídeos. Se tiver atualização para receber, postagem diária no canal, 3.600 vídeos. Agora eu fiz um canal só para você LGBT, agora você tem um canal bacana, vamos dar força para esse canal, ele é o único do mundo, ele precisa dessa força de vocês, para que essas informações LGBT tão raras cheguem com mais facilidade em todos os continentes, arroba proctologista para o gay. E também tem um manual, hein? O manualgay.com.br. Também o único manual com todos os detalhes da relação LGBT está nesse manual. Site www.paulobranco.com.br, com mais de 1.000 fotos, mostrando com as 300 artigos escritos, tá bom? Um abraço.